Fala, meu povo! Vocês estão bem? Obrigado por estarem aí em mais um episódio do Léo Severino Podcast. Hoje um episódio super especial e olha só, a gente que tem esse podcast faz com seriedade, mas para mim é o lazer, não é a minha profissão, não faço parte da imprensa formal. E olha só onde é que a gente chegou, fazendo um podcast especial comemorando os 162 anos da nossa cidade de Itajaí. Consegui uma abertura, estou aqui no gabinete do prefeito municipal, doutor Volnei Morastoni. Obrigado, prefeito, por me receber aqui. Muito bem, seja bem-vindo, Léo. Uma satisfação para mim, eu acho que é o meu primeiro podcast. Olha aí, olha só. Que eu participo formalmente. Então, manda um abraço. Esteja bem à vontade. Manda um abraço para os podcasts profissionais que nunca fizeram podcast com o prefeito. Vocês têm que correr atrás, gente, porque eu estou na frente de vocês. Na brincadeira, eu cheguei na frente de vocês. Olha só, prefeito, eu tenho algo aqui para a gente começar o nosso bate-papo. Opa. Receita médica. Vê se o senhor reconhece isso daqui. Inclusive, isso aqui é minha mãe essa frase que está aqui embaixo, nada existe mais importante que uma criança. Então, eu sou médico pediatra de formação, pediatria e puericultura. A pediatria e puericultura andam de mãos dadas. Aqui era o meu consultório na rua Blumenau, aqui em Itajaí, onde moravam os meus pais, onde eu morei também antes de casar. E está aqui, meu receituário da época. Você até me traz belas lembranças aqui desse tempo aí. Que é o seu paciente. É, cor que gosta, vermelho, cor que não gosta, amarelo claro, por exemplo. Isso aqui era um mapa que eu pegava. As crianças que faziam xixi na cama, a gente chama de enurese, fazer xixi na cama. Então, para ela poder superar, tem várias orientações, e uma delas era o seguinte, fazer um mapa. Escolhia uma cor que gostasse, azul, branco, amarelo, vermelho, fosse a cor que ela gostasse, uma cor que gostasse e uma cor que não gostasse. No outro dia de manhã, quando ela levanta, não fez xixi na cama, pinta o quadradinho daquele dia com a cor que gosta. Se fez xixi da cama, com a cor que não gosta. Com o tempo, a criança quer ter mais quadradinhos da cor que ela gosta, não fazer xixi na cama, do que daquela cor que ela não gosta, que é fazer xixi na cama. Então, era um tipo de exercício que eu fazia, entre muitas outras orientações, para ajudar a superar a chamada enurese, xixi na cama. Prefeito, acho que eu não segui a sua recomendação médica. Prefeito, aqui eu tinha, olha só, isso aqui é meu, desculpa. Essa aqui só o pessoal vê agora lá. Que eu estou vendo, essa receita era sua? É minha, está aqui. Olha só, aqui o André Leonardo Severino, 5 anos e 7 meses. Prefeito, eu não segui a sua receita. Pesava 18 quilos e 600 gramas, media 111 centímetros de estatura. Muito bem. Eu não segui a receita do pediatra, fiz xixi na cama até os 14. Pelo que eu dei a receita para você aqui, foi um xarope caseiro, mais um xarope caseiro que eu ensinava, mamão verde com mel de abelha, sempre ensinava um xarope caseiro, geralmente para as crianças com tosse, com bronquite, e cuidados do meio ambiente, que tinha que ver poeira da casa, mofo, todos aqueles produtos que podiam estar suspensos no ar que causavam problemas de tosse, de bronquite. Muito bem. Muito bem, aí, então. Algumas lembranças da Rua Blumenau. Que bom. Agora, o senhor sempre teve essa visão mais... Pediatria e puericultura. O que é a puericultura? A puericultura é o acompanhamento que o pediatra faz da criança, desde que ela nasce, geralmente no primeiro ano de vida, no primeiro ano, mês a mês, o pediatra, né, os pais, a mãe leva a criança para o pediatra para pesar, medir, ver como é que ela está crescendo, se desenvolvendo, da parte neuropsicomotora, toda a parte física, a parte emocional, se está aplicando as vacinas nos meses corretos, se a dentição está saindo, se ela está sustentando a cabeça, se ela está engatinhando, se ela está sentando, se ela está ficando em pé, se ela está andando. Então, conforme a idade da criança, então esse acompanhamento para saber se ela está se desenvolvendo bem e, se por acaso tiver algum atraso, detectar o mais precocemente possível para poder orientar. Isso é a puericultura que faz parte, então, do atendimento da pediatria. O senhor sempre teve uma visão mais natural da medicina, né? Da medicina sempre natural, dos medicamentos mais naturais. Eu sempre fui um apaixonado pela medicina natural, além da medicina clássica, de tudo que se aprende, mas também muito do ensinamento popular. Então, meus atendimentos às crianças sempre eram acompanhados de muitas orientações, seja para tratamento de verminose, seja para bronquite, seja por causa de uma tosse, seja por causa de uma alergia, seja em qualquer circunstância, muita receita caseira, muita receita natural. Foi por isso que depois eu fui levando isso também para a vida política. Eu lutei muito pelas chamadas que na época se chamava de medicina alternativa, homeopatia, acupuntura, plantas medicinais, né, e tudo mais. Inclusive, ontem, no dia de ontem, aqui em Itajaí, nós inauguramos um novo centro de práticas integrativas e complementares, onde, né, todas são mais de 20 dessas práticas diferenciadas, que hoje a gente não chama mais de medicina alternativa, é uma chamada medicina integrativa e complementar. Todas as formas de tratamento, elas se somam e se complementam. Não quer dizer que uma é melhor do que a outra. Ah, eu me trato só com homeopatia, ah, eu me trato só com acupuntura, eu me trato só com plantas medicinais, eu me trato só com alopatia, medicina clássica. Não. Você pode se tratar por todas elas de forma integrada e de forma complementar. E isso nasceu lá. Quer dizer, quando eu dava xarope caseiro para a mãe, mamão verde com mel de abelha para tratar aquele bronquite, ou quando eu pegava a criança com bronquite também para dizer que tinha que... Como é que é o travesseiro, do que é feito o travesseiro, tipo de coberta, poeira da casa, se está aplicando perfume ou desodorante ou qualquer produto que fique em suspensão no ar, isso a criança respira, desenvolve bronquite. Esse tipo de cuidado é pensar numa medicina mais natural, uma medicina que envolve todo o meio ambiente, que envolve as pessoas, que não é só aquela parte, ah, está com tosse, eu vou dar um remédio para tosse. Tem que saber por que aquela tosse está acontecendo. Então, essa coisa mais de saber e buscar a origem, buscar a causa, sempre foi uma das minhas preocupações. O senhor é médico? Por isso que agora, na Covid, eu adentrei aos protocolos precoces, por isso que eu comecei com a homeopatia, preconizando cânfora, por causa de um estudo mundial nesse sentido. Depois fomos para a ivermectina, tudo com base científica, com um estudo muito cuidadoso feito por vários cientistas. Inclusive, o nosso trabalho, o uso aqui em Itajaí, serviu de exemplo para um trabalho mundial, hoje é reconhecido na área de ivermectina para Covid, e foi por isso que eu preconizei o ozônio também na época, né, que serviu para correr mundo aí e desengavetar o ozônio de muitas gavetas. Tá aí. Mas foi duro segurar esse ozônio, né? Não, foi atiração, né? Foi tranquilo, porque no começo parecia ser uma gozação, brincadeira, que eu entendia assim, né, mas sabia o que eu estava fazendo. Eu sabia, claro, de toda a base científica, eu sabia dos grandes referências mundiais que eu tinha, né, para poder indicar esse tipo de tratamento. Então, eu estava muito tranquilo, minha consciência super tranquila, e aí foi muito leve para enfrentar toda essa situação. Tá aí. Agora, o senhor não nasceu em Itajaí, o senhor, eu imagino que se considera itajaiense pela toda a história que tem na cidade, mas quando que o senhor vem para Itajaí? Para a gente falar da história política do Os meus Volnei. Pais eram da Posso cidade... Posso servir um café? Sim, sim. Cafezinho vai bem. Meus pais eram da cidade de Rodeio, aqui no médio vale do Itajaí, se casaram, foram morar em Rio do Sul, eu nasci em Rio do Sul, mas já com 2 anos de idade, meus pais retornaram para Rodeio. Sim. E logo depois, com 3 para 4 anos, vieram para Gaspar. E aí eu fiquei até por volta dos meus 8 para 9 anos de idade. Depois eu segui um caminho de alguns anos em internatos, em seminários, tal. Estudei em Rodeio, depois aqui em Santa Catarina, nessa mesma cidade onde os meus pais nasceram, se casaram. Depois eu fui para Rio Negro, no Paraná. Depois fui para Agudo, em São Paulo. Depois eu retornei para minha casa, fui estudar meus pais ainda moravam em Gaspar, fui estudar em Blumenau. Depois viemos para Itajaí. Então, quando eu cheguei em Itajaí, eu estava com 16 anos de idade, embora a minha avó já morava aqui desde a década de 50, eu sempre vinha para Itajaí desde a mais tenra idade. Então, eu tenho as lembranças de Itajaí desde a minha primeira infância, sempre. Mas eu vim para Itajaí para morar mesmo definitivamente com 16 anos de idade. Estudei no Colégio Salesiano, depois fui para Curitiba para estudar medicina e depois retornei para Itajaí. Depois retornou. Em que momento entra a política? A política sempre fez parte, naturalmente, da minha vida, porque quando eu estava aqui no Colégio Salesiano Itajaí, por exemplo, eu era do 1968, que eu fiz o 2º ano científico aqui no Colégio Salesiano Itajaí, eu era do Grêmio Estudantil, era do Grêmio, da diretoria do Grêmio Estudantil. Então, eu já estava envolvido ali na política estudantil, depois, indo para Curitiba estudar, sempre participei do Grêmio, da minha turma da Faculdade de Medicina, do diretório acadêmico. Morei na Casa do Estudante Universitário do Paraná, eu fui secretário-geral numa gestão, depois fui presidente da Casa do Estudante Universitário do Paraná, a maior casa de estudantes da América Latina. E aí, como presidente da Casa do Estudante, eu estava sempre em Brasília, nos gabinetes dos deputados, nos ministérios, eu estava sempre na presidência da República, eu estava no Palácio do Governo do Estado do Paraná, sempre tratando de assuntos dos estudantes. Ainda no movimento estudantil foi longe. O movimento estudantil. Depois eu entrei para medicina, digamos assim, me formei médico, isso tudo eu era estudante de medicina, morando na Casa do Estudante, mas já participando da vida estudantil, da política estudantil. Sim. Quando fui para... Me formei médico em 1976, e quando me formei médico, eu fiquei 2 anos no Hospital das Clínicas de Curitiba para fazer residência médica, especialização em pediatria. Então, aí eu me tornei chefe dos médicos R1, primeiro ano de residência, depois chefe dos médicos R2. Então, sempre envolvido, né, com a política estudantil, depois dos médicos residentes, os médicos residentes que hoje têm até carteira assinada e já tem todo um protocolo mais formal assim da residência médica. Não era assim. Nós éramos chamados os boias frias da medicina. E eu era um batalhador, né, já pelos direitos dos médicos residentes, então sempre fez parte de mim. Quando eu terminei a minha faculdade, e eu já escolhi pediatria porque eu queria participar mais da vida social. Naquela época, eu tenho que voltar mais de 40 anos atrás, quando me formei, o maior problema do Brasil naquela oportunidade era a desnutrição infantil. Muitas crianças desnutridas de primeiro grau, segundo, terceiro grau. Crianças desnutridas de terceiro grau chama muito a atenção, porque tem 2 tipos de desnutrição de terceiro grau. Aquela criança caquética, que a gente chama, que é só pele e osso, você pega aqui no braço dela, assim, só tem pele e osso, não tem subcutâneo, não tem gordura, não tem nada. Ou é uma criança gorda, aparentemente gorda, mas, na verdade, é um inchaço, né, pela falta de proteínas, extravasa o plasma de dentro do sangue e a criança incha, que a gente chama de kwashiorkor. É uma palavra russa que foi adotada depois pela pediatria mundial. Então, ou a criança era marasmática, pele e osso, ou era kwashiorkor. O kwashiorkor marasmático, que era um misto. E aquilo era a grande maioria, o Brasil inteiro estava infestado pela fome, pela desnutrição infantil. O Brasil era muito jovem ainda. Hoje inverteu a nossa pirâmide. Hoje nós temos pessoas cada vez de mais idade, né, de longevidade, na nossa pirâmide social. Sim. Mas se eu voltar a 40, 50 anos atrás, era muito mais jovens e crianças. E isso me motivou para a pediatria. Eu pensei em ser cirurgião plástico, pensei em ser cirurgião cardíaco, pensei em ser neurocirurgião. Cheguei a frequentar muito tempo a neurocirurgia, muitas cirurgias de neurocirurgia, porque eu queria ser neurocirurgião, era a minha grande atração. Depois eu ia fazer neurologia. E, por último, quando eu decidi pela pediatria, por quê? Decidi pela pediatria porque eu queria, como médico, além de exercer a medicina, também poder ajudar socialmente a superar esse problema das desigualdades sociais, da fome, da miséria, da desnutrição. Isso me motivou. Então, a política em si sempre fez parte... No fundo, eram ideais políticos também associados com a medicina. E quando eu me formei, então, depois da residência médica que eu estava na pediatria, né, por isso eu resolvi voltar para Itajaí como médico. Antes disso, eu tive uma passagem rápida de quase um ano em São Paulo, junto à universidade, junto a Campinas, mas logo em seguida nós fomos com um grupo de médicos trabalhar em Itapira, São Paulo, onde naquela época tinha um médico... prefeito da cidade de Itapira, São Paulo, onde tinha muitos colheita de algodão e de corte de cana, muitos boia-fria, e ele resolveu desenvolver um projeto de medicina social, e eu fui lá participar dessa equipe para desenvolver esse projeto de medicina social. Fiquei lá um período de 6 meses em Itapira, São Paulo, e daí voltei para Itajaí, porque eu queria voltar para a minha terra, né, para ser médico aqui em Itajaí, Santa Catarina, e participar da vida política da minha cidade e do meu estado. Tá aí. Agora é a hora que você comenta, compartilha, curte, faz qualquer coisa. Aperta qualquer botão que está aí embaixo, mas aperta para dar o engajamento. Ajuda nós, tá? É a única coisa que eu peço para vocês aí. Vamos continuar, mas dá aquela curtidinha marota aí, por favor. Prefeito, o senhor foi um dos fundadores do PT em Itajaí. Isso lá em 1980. Quando eu voltei para Itajaí, que eu estava contando a minha história, eu voltei para Itajaí... Eu fui direto no diretório do MDB, do MDB de Itajaí, porque eu era do MDB Jovem Nacional. Como estudante de medicina e depois como médico residente, em Curitiba, me filiei no MDB e eu era do MDB Jovem Nacional. Participei de muitas reuniões pelo Brasil afora no movimento do MDB Jovem Nacional. Sim. Quando eu voltei para Itajaí, fui direto na sede do MDB aqui na Rua Ercílio Luz, na época que era na num escritório de advocacia do seu Delfim de Pado Peixoto, o pai do Delfim de Pado Peixoto, o filho que depois faleceu ali, que era do nosso futebol catarinense. Me filiei no MDB e com Jaison Barreto, com Anita Pires, com Dirceu Carneiro, prefeito de Lages, eu comecei a correr o Estado, já como médico recém-formado e no MDB. Depois eu acabei indo para o PT, porque eu fui levado por um deputado federal, Luiz Antônio Sequinel, de Itajaí, do MDB, que se elegeu deputado federal naquela época, e foi um dos 5 deputados do MDB que foram para fundar o PT junto com Lula naquela época, e por influência dele, do deputado, e na época, então, eu acabei indo para o PT. Então, eu tenho uma pergunta direta para fazer para o senhor aqui. Eu trouxe uma camiseta aqui. Eu quero que o senhor me responda aqui. Está uma camiseta aqui, uma camiseta do PT, eu já vesti. Hoje não visto, pelos dois motivos, pelo tamanho e por ser do PT. Cada um veste o que quiser. Quando o senhor vê essa camiseta, dá mais vontade de vestir ou de correr? Eu já vesti essa camisa naquela época por idealismo. Jovem, médico recém-formado, querendo construir um mundo melhor, um Brasil melhor, uma cidade melhor, cheio de ideais, de sonhos. Era o partido oportuno naquela época, que estava nascendo, crescendo com essas bandeiras. Depois, ao longo da história, se deturpou, né? Se deturpou, se desviou do rumo. Mas, naquela época, era o partido que embalava os meus sonhos. Mas, hoje, não mais. Na verdade, depois eu saí do PT, voltei para o MDB, que era o meu partido de origem, que eu estava contando a história. Posso guardar essa camisa, então? Pode guardar a camisa. Tá? Eu voltei para o MDB. E hoje eu digo o seguinte, a minha visão de partido político é que todos os partidos são iguais, a maioria dos partidos não tem começo, meio, fim, não tem bandeiras permanentes, são circunstâncias, são interesses pessoais e interesses escusos, muitas vezes, que as pessoas se reúnem em volta dos partidos políticos. O importante é a pessoa, que ela tem que ter decência, honestidade, hombridade, ela tem que ter ideais, ela tem que ter sonhos, ela tem que ter compromissos com a política, com P maiúsculo, onde estiver, em qual partido estiver. Então, essa é a grande lição que eu tirei da política depois de todos esses muitos anos e décadas, posso dizer, de militância política. Onde a gente estiver, no partido que estiver, você pode ser um bom cidadão e fazer a política com P maiúsculo voltada para o bem comum. Ou você pode fazer uma política nefasta, uma política de P minúsculo, uma política voltada para interesses mesquinhos. Então, eu acho que é importante a pessoa e a consciência de cada um. Está aí. O senhor foi quantas vezes vereador? 2 vezes vereador. 2 vezes vereador e 4 vezes deputado. 4 vezes deputado estadual. 4 vezes. Mas antes de ser prefeito foi 3 vezes e depois foi mais uma vez, né? Sim, no meu terceiro mandato de deputado estadual eu fui eleito prefeito de Itajaí em 2004, assumi em 2005, 2008. Mas eu queria pegar aquela época para falar como é que foi, porque no terceiro mandato o senhor chegou a assumir o governo do Estado, né? Sim, no meu terceiro mandato, quando eu me elegi deputado estadual, eu fui eleito presidente da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. E, então, isso foi em 2003 para 2004. Nesse biênio 2003-2004, eu fui presidente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina e, nesse inteirinho ali, no exercício da presidência da Assembleia, o governador Luiz Henrique, na época, teve que viajar para os Estados Unidos, também viajou o vice-governador Eduardo Pinho Moreira. Então, como presidente da Assembleia, eu assumi o governo do Estado durante 2 semanas. Além da questão da necessidade de ter assumido, o senhor entende como um gesto político e amistoso do governador Luiz Henrique? Sim, a oportunidade de ser governador interino, de ser governador em exercício, mesmo que por um curto período, como de 2 semanas, né, foi uma oportunidade muito especial, honrosa, que eu agradeço a Deus e agradeci ao governador Luiz Henrique por ser um amigo leal. Ele, inclusive, me ensinou muito, dizendo que a política ela tem muitos princípios e predicados, que ela tem que ser feita sempre voltada para o bem comum, mas tem um princípio muito importante para quem está na política, que é a lealdade. Lealdade. Né? E foi justamente um ato de lealdade quando ele me deu essa oportunidade importante na minha vida. Essa lealdade ao governador ajudou esse retorno ao MDB? Com certeza, sim, porque amigos que nós éramos, né? Ele sempre me convidava para retornar ao MDB e foi por um convite dele mesmo, né, que eu retornei ao MDB. Tá aí. Eu lembro, prefeito, foi quando o senhor se elegeu, é 2006? Eu me elegi em 2004. 2004, tinha 16 anos, eu lembro do comitê na Rua Tijucas. Eu estava lá dentro, a gente pintava bandeira dentro do comitê, passava aquelas coisas, aquela, enfim, não lembro como é que era, aquela estampa, né? Uma mini estamparia dentro do comitê. E lá a gente ficava. Eu lembro da música, do slogan de campanha, que era é a vez do Volnei, lembra dessa? Sim. Porque o senhor tinha sido candidato algumas vezes, não tinha sido eleito. Muitos slogans, muitas músicas de campanha. E aí, mas daquela lá, eu lembro. O slogan... É Volnei, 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 é a vez do Volnei. É, essa aí. Porque o senhor tinha sido candidato algumas vezes e acho que era o sentimento da cidade, né? Então, agora eu Volnei. Sim. Né? E, de fato, se elegeu. Agora eu pergunto, o slogan de campanha, e deve ter sido de governo também, era o ser humano em primeiro lugar. Sempre foi, para mim, o sentido de fazer medicina, o sentido de fazer política, o sentido para tudo na vida, o ser humano em primeiro lugar. Eu sempre disse que, numa cidade, nós podemos fazer todas as obras de infraestrutura, de macrodrenagem, de todas as obras de ruas, de novas ruas, de construir pontes, de construir prédios, obras de todo tipo, obras materiais, mas o mais importante são as pessoas, as crianças, os jovens, as pessoas de mais idade, as pessoas com deficiência, né? As pessoas de todos os tipos que precisam, né, do poder público. Então, o ser humano sempre em primeiro lugar. Eu gravei um podcast com o professor Normélio, tenho uma amizade grande com a família dele, filhos, sobrinhos, Jaime, Evandro, Aline, Jandir, enfim, um abraço para todo mundo, Ana, Amanda. Eu estudei no Colégio Radical, então é daquela época lá que eu tenho uma amizade com a família do professor Normélio. Um abraço para a família Weber. Ele me contou a respeito da prisão dele, que foi no seu primeiro governo. Durante seu primeiro governo. Conta para mim como que foi passar por aquele período ali. Aquilo foi uma das maiores injustiças que aconteceu na vida política da nossa cidade durante o meu governo 2005-2008. Em 2008, eu caminhava para uma reeleição, para ser reeleito prefeito de Itajaí. No entanto, os meus adversários políticos fizeram uma montagem para me tirar a reeleição. Eles fizeram uma grande armação em relação ao porto de Itajaí, de tal maneira que tudo aquilo que foi montado, que depois se chamou de Operação Influenza, foi uma grande montagem política, que o objetivo principal era desviar a atenção da população das ações e das conquistas do meu governo, daquela época que foi um bom governo, 2005-2008, modéstia à parte. Se formos ver obra por obra a maneira das realizações que nós fizemos, e eu acabei, então, não sendo reeleito prefeito de Itajaí naquela oportunidade em função dessa grande Operação Influenza. Prendeu pessoas inocentes, como o professor Normélio e outros, que depois foram reconhecidamente inocentados, foram, inclusive, indenizados. A família do professor Normélio foi indenizada por todo esse desgaste moral, né, que aconteceu, de calúnia e difamação. Na época, a pessoa que era o delegado da Polícia Federal que estava envolvido nisso foi removido de Itajaí. Também tinha um juiz de direito de Itajaí que estava envolvido na base dessa operação. Foi o primeiro juiz cassado, afastado do exercício, né, como juiz em Santa Catarina. Então, porque tudo isso se provou, depois ficou comprovado que foi uma grande farsa, uma grande mentira. É uma pena que isso aconteceu. E muitos adversários políticos ainda continuam, às vezes, ressuscitando esse assunto como se, né, não tivesse tido todo esse decreto da história sobre a ilegalidade e sobre toda, digamos, a farsa que foi essa grande Operação Influenza na época. O senhor perdeu a reeleição para o Jandir. Como é que foi esse gosto amargo de perder uma reeleição? O senhor pensou em sair da política naquele momento ali? Não, porque a política para mim sempre fez parte assim de um ideal, de um sentimento importante para poder ajudar as pessoas, para poder ajudar a cidade, né, como um complemento de mãos dadas com a minha vida profissional, com a minha vida familiar, né? Então Na política, como em tudo na vida, nós temos que estar preparados para as vitórias e para as derrotas. As derrotas fazem parte também do processo. Então, na política, eu já tinha sido 3 vezes candidato a prefeito de Itajaí, só fui eleito na minha 4ª vez que eu fui candidato, então eu tinha tido 3 derrotas para prefeito de Itajaí. Lógico, as minhas 3 primeiras candidaturas foram incipientes, iniciantes ainda, né, sem muita chance, mas tinha que saber ganhar e vencer. Então, eu já tive muitas vitórias e derrotas na política, e muitas vezes as derrotas ensinam mais do que as vitórias. Tem que saber perder de cabeça erguida e ir avante nos sonhos, nos propósitos que se tem, né? Eu fiquei muito impressionado quando eu estive, alguns poucos anos atrás, numa missão de Santa Catarina, em Israel, visitando lá várias instituições, principalmente na área da inovação, da segurança pública, que eles estão muito na nossa frente. Eu fiquei muito impressionado porque lá em Israel, esses projetos assim de empreendedorismo que as pessoas apresentam, como apresentam aqui no Brasil também, para os municípios e outros programas que têm em todo o país. Aqui, quando a pessoa apresenta um projeto desse e não obtém sucesso, ela praticamente fica derrotada, ela é excluída de tudo. Lá em Israel, quando você tem um projeto que você recebe o financiamento e não dá certo, e você quer continuar com um segundo projeto, você é mais bem aceito ainda, e se você também não deu certo o segundo projeto e você quer continuar para um terceiro projeto, você é mais bem avaliado e mais bem aceito ainda, porque significa persistência, significa essa sua determinação, né? Sabe, nessa vontade de dar certo, de buscar, né, que aqueles seus projetos deem certo. Então, assim também é na política, as derrotas, elas servem para construir novas vitórias. Tá aí, vai esfriar o café, prefeito, fica à vontade. Não sei se era para ter servido de novo, mas fica à vontade. O senhor gostaria de ter sido deputado federal, senador, gostaria de ter sido eleito... para trabalhar em Brasília? Eu fui uma vez candidato a deputado federal em 1986, quando foi a eleição para constituinte. Levei justamente a grande bandeira da saúde e dos direitos da criança, mas, naturalmente, não tinha condições, não fui eleito. E depois eu nunca mais tive vontade direta assim, para algum mandato federal. Sempre preferi ficar mais aqui no município e no estado. Mas ainda continua com essa... Continuo com essa mesma determinação, não tenho nenhuma intenção, nenhuma vontade de exercer mandatos federais. Mas continua com vontade de exercer mandatos estaduais? Não, eu estou agora no meu 3º mandato de prefeito, encerrando o meu mandato daqui 2 anos e meio, não é? Então, dali em diante, a Deus pertence o meu futuro, não é assim que se diz? É assim que eu vejo. É assim que se diz quando não se quer responder muito diretamente essa pergunta. Não, eu posso voltar para o exercício da medicina, como muitas vezes entre um mandato e outro eu voltava para a medicina, normalmente, né? Eu posso voltar para a minha medicina, e como eu posso voltar para a medicina, e se tiver alguma outra oportunidade, voltar para algum outro mandato, mas não está ainda, isso não está nem um pouco ainda nas minhas cogitações. Aí. Falando um pouco do prefeito Volnei, na verdade, do Volnei enquanto família, enquanto marido, enquanto pai, enquanto vô agora. O senhor se sente satisfeito com a família que construiu, com seus filhos, netos? Não, felizmente, eu tenho uma boa família, uma família que foi construída ao longo desses anos todos, né, juntos. Né, a Náusea, minha esposa, sempre foi uma companheira que esteve do meu lado, me ajudando, participando ativamente da vida política. Eu sou médico, ela é enfermeira, então nós já conjugávamos nossas lutas na área da saúde, depois também na política, não é? Tivemos os filhos e agora os netos, temos o Benjamin e a Maria Antônia, que são os 2 netos. Os netos são os filhos com açúcar, como se diz. Né? Então, a família sempre foi importante, porque seja qual o projeto que se tenha na vida, projeto... seja ele na área empresarial, seja ele na área popular, seja ele na política, seja ele profissional, em qualquer área, a família sempre é importante. Entendi. Então, agradeço a Deus toda a família que eu tenho, foi muito importante e me ajudou muitíssimo em toda essa minha caminhada política. São dois filhos médicos e um político, advogado. Dois, é. O Lucas é médico com formação na área de cirurgia. A Carolina é médica também na área de clínica geral, de nutrologia, e agora fazendo uma residência médica em acupuntura. E o Tiago, que seguiu a carreira política como vereador e agora como, né, pré-candidato a deputado estadual, mais uma vez. Então, o que eu quero dizer é que a família sempre dividiu as alegrias, as vitórias, as derrotas, né? Sempre foi um suporte importante e sempre vai ser. Tem um ditado que fala que o avô e a avó é um cavalo que o filho domou para o neto montar. Na sua casa é verdade isso? Isso faz parte de todas as famílias e todas as casas, não é? Aquilo que eu falei, que o neto é o filho com açúcar. Então, quando os netos estão com a gente, o Benjamin, que já tem 6 anos, então, a Maria Antônia vai ainda fazer um aninho, né? A gente sempre tem essas vivências de muita descontração, de alegria, de prazer, né? de brincadeiras de todos os tipos, de paciência que tem que ter para essas brincadeiras todas, para descontrair, para poder fazer as vontades do neto, dos netos. Então, também participo dessa vida familiar. O senhor é tido como uma pessoa séria, de fala firme, né? Uma pessoa de personalidade, temperamento mais explosivo. Isso é o que eu ouço. Nunca conversei, nunca tive a oportunidade de trabalhar com o senhor ou de estar mais perto, então é o que eu ouço, né? Essas características de ser mais sério, sisudo, o senhor acha que é justo? Eu sempre disse para os que estão em minha volta e para os marqueteiros que me acompanham na política que o grande desafio deles, principalmente na política, quando o povo quer sempre um candidato mais sorridente, de feição mais amena, sim, sem nenhuma ruga na testa, né, sem franzimento. O senhor acha que esse vinco aqui na testa ajuda a passar essa imagem? Eu disse que sim, e isso é fruto da minha vida, não nas lutas em meu favor pessoal, para levar vantagem pessoal, mas sempre para lutar pelos outros, pela comunidade, pela cidade, pelo bem comum. Então, foram sempre muitas lutas, reiteradas lutas, continuadas lutas, que, em parte, as pessoas me viram de uma forma mais crítica, de uma forma mais contundente, de uma forma mais, às vezes, como se fosse mais brabo. E eu sempre disse, sempre na defesa dos interesses da maioria da comunidade, da maioria do povo, da maioria das pessoas, lutando por saúde, por humanização na saúde, lutando para que tivesse o direito da mãe ficar com o filho no hospital, que foi uma grande luta minha durante muitos anos no hospital infantil. Legal, o senhor falar isso daí, né? As mães ficavam, as crianças ficavam internadas no Hospital Menino Jesus, aqui em Itajaí, como era no Brasil todo, ficavam internadas, eram tiradas do colo da mãe, amarradas na cama, muitas vezes não ganhavam nem comida, nem remédio. Isso quando é que nós estamos falando disso? Nós estamos voltando aqui para quando eu voltei para Itajaí em 1979, 1980, 81, 82, nessa época aí, tá? Nós estamos voltando para 40 anos atrás, tá? As crianças eram internadas e ficavam arrancadas do colo da mãe, do pai, ficavam sozinhas no hospital, amarradas muitas vezes na cama, muitas vezes não ganhavam nem comida, nem remédio. E muitas outras crianças, elas eram maiores, então, elas ficavam soltas pelos corredores, andando, muitos pulavam a janela, fugiam do hospital. Então, eu me insurgi contra isso tudo e achava que as crianças internadas precisavam do acompanhamento da mãe, ou do pai, ou da tia, ou da avó, de alguma pessoa da família, geralmente a mãe. E foi a luta que eu encabecei durante muitos anos pelo direito da mãe acompanhante. Então, a criança internada poderia ter do seu lado a mãe, sentadinha numa cadeirinha do lado da criança, que controlava o soro que estava pingando na veia da criança, ou ajudava a dar alimento, dar comida, ajudava a criança a suportar a internação, a criança ficaria menos dias internados, humanizaria esse internamento hospitalar. Hoje, pensar isso não dá para acreditar que era feito? Né? Não dá para acreditar, isso foi uma conquista a partir da minha luta. A partir da minha luta, teve um juiz da Vara da Infância e Juventude aqui, Dr. Marco Aurélio Gastaldi Bussi, que hoje faz parte do Tribunal do STJ, tá? É um ministro do STJ. Ele, quando chegou como juiz aqui em Itajaí, soube que tinha um médico pediatra defendendo essa causa, ele me chamou, e eu falei, olha, é que quando interno uma criança, eu prescrevo o soro, o antibiótico, os medicamentos, peço os exames todos, e o meu último item sempre coloco, né, determino que a mãe possa acompanhar a criança durante a internação, que a mãe fique ao lado da criança. E a direção do hospital não permitia. Não permitia porque, para ficar junto, tinha que ir para apartamento e pagar por fora. Isso dava um bom dinheiro para o hospital, para os médicos. E aquilo que eu estava propondo ia tirar esse lucro do hospital e dos médicos, né, que não queriam que ficasse alguém pelo SUS simplesmente acompanhando do lado da criança. E essa luta foi evoluindo com esse juiz que também deu força, e nós conquistamos esse direito. Conquistamos esse direito que daqui se espalhou por Santa Catarina e pelo Brasil, fez parte depois do Estatuto da Criança e do Adolescente. Então, foi um exemplo de uma luta, né, importante. Então, se eu for somar todas essas minhas grandes lutas, eu quero voltar no ponto da tua pergunta. Sisudo, carrancudo, sério... Antipático, brabo. Antipático, brabo. Nervoso. Nervoso e alegre, cara sorridente, jovial. Ah, isso politicamente foi explorado. Eu lembro de uma campanha, sei lá qual foi, que o jingle do oponente, que era o Jandir, era Itajaí vai voltar a sorrir. Então, justamente pegando essa sua característica mais séria. Então, assim, ó, o resumo de tudo isso que eu falei? Muitas das minhas lutas foram de grande porte. Eu estou falando numa aqui, estou falando essa do direito de mãe acompanhante. Foram quase 10 anos de uma luta incessante, de grande envergadura, que eu desenvolvi para conquistar esse direito de humanização do atendimento médico pediátrico na nossa cidade, que depois se espalhou pelo Brasil. Tá? Eu lutava pelo direito de visitas diárias no Hospital Marieta. No Hospital Marieta, a mulher médica não entrava, só tinha homem médico trabalhando no Hospital Marieta. Nenhuma mulher médica entrava, principalmente na ginecologia e obstetrícia. Então, muitas mulheres em Itajaí faziam o pré-natal com uma médica, e quando chegava no final do pré-natal, quando era para ir para o parto ou para a cesariana, ela não podia estar lá dentro do hospital para dar o complemento do atendimento na paciente, porque mulher médica não entrava. Eu me insurgi contra isso. Me surgi contra isso, porque eu achava que as médicas tinham que ser admitidas também no Hospital Marieta. Tá? É um exemplo de uma outra grande luta que me jogou muito parte da cidade, dos setores aí médicos contra a minha pessoa na época. Outra luta que eu vou dizer, eu já era vereador, os anestesistas resolveram que não fariam mais serviço pelo SUS, não atenderiam mais. Quantos pacientes internados no Hospital Marieta pelo SUS já estavam na mesa de cirurgia e eram retirados da mesa de cirurgia porque a família não tinha feito o depósito? O paciente ganhava alta sem a cirurgia porque a família não tinha feito o depósito, porque os médicos anestesistas decidiram que não iam mais anestesiar pelo SUS. E eu me insurgi contra isso, denunciando, fazendo encaminhamento junto ao Ministério da Saúde e coisas desse tipo. Então, eu tive muitos embates de grande porte. Poderia citar inúmeros outros. E isso me dava a marca de ser um briguento, de ser um raivoso, de ser uma pessoa com a cara sempre franzida, que, na verdade, era a estampa das lutas que eu levava. E aí eu quero dizer, qual é o desafio que eu fiz para o marqueteiro? Tá bom, se eu sou assim fisicamente, que me veem dessa maneira, é assim que as pessoas me veem, só que, por outro lado, eu sou uma pessoa que tem um coração gigante. O meu coração não tem tamanho. O meu coração é do tamanho da cidade. Meu coração é do tamanho do Brasil, é do tamanho do mundo. Eu vivo na medicina, como na política, sempre para fazer o bem para as pessoas, para defender as pessoas, os direitos das pessoas, para defender a humanização da medicina, para defender a política com P maiúsculo voltada para o bem comum. Então, vocês têm que traduzir para a população que, ao mesmo tempo que eu tenho, muitas vezes, essa parte externa que possa simbolizar uma figura menos simpática, mais antipático, mas o meu coração é imensamente alegre, é imensamente bom, é imensamente simpático pelas causas das pessoas, da humanidade. Vocês é que têm que mostrar isso, os marqueteiros é que têm que conseguir mostrar isso para a população, porque eu sou do jeito que eu sou e eu tenho que ser mostrado como eu sou na totalidade, senão as pessoas só veem o lado ruim, o lado feio, o lado, digamos, negativo. Tem que mostrar o negativo? Pode mostrar. Mas mostra o lado positivo, que muitas vezes é muito superior do que o lado negativo. Então, esse é o resumo da ópera disso tudo que eu estou te falando, de algo que sempre me estigmatizou na cidade, né? E que hoje eu acho que já está mais quebrado esse preconceito que tinha contra mim, né? Mas embora ainda tenha algumas pessoas que de vez em quando eu ouço alguma referência assim, mas eu acho que já superei bastante. E depois eu fui me relacionando mais também, descontraindo e tendo as lutas de forma mais ampla. E eu acho que hoje está bem mais amenizado. Deu uma maciada. Deu uma maciada nessa situação. Mas eu continuo com os mesmos ideais de antes, com o coração gigante, sempre lutando como prefeito também pelo bem, pelo bom, pelo melhor para a minha cidade e para as pessoas da minha cidade. Aí, muita gente fala que, conforme a vida política, os políticos de carreira, vamos dizer assim, né? Conforme o tempo vai passando, esses políticos vão ficando mais amarrados. Uhum. O senhor se sente amarrado hoje? O senhor se sente politicamente amarrado? Ou continua com as mesmas lutas, com os mesmos ideais, consegue executar esses mesmos ideais com a mesma liberdade que tinha anos atrás? Eu continuo com as mesmas lutas, com os mesmos ideais. A gente vai amadurecendo, vai se aperfeiçoando também, vai se definindo, vai sabendo selecionar prioridades, né? Eu acho que esses anos todos da vivência política, dos vários mandatos, me construiu de uma maneira, né, muito mais equilibrada, né? Tanto que, quando eu comecei lá, você evocou a história do PT, eram lutas assim mais idealistas, radicais, às vezes por determinadas bandeiras. Depois a vida veio me ensinando que o melhor caminho é o caminho do meio, o caminho do equilíbrio, o caminho onde você tem que ponderar todos os pontos de vista, você tem que ouvir, você tem que mais ouvir do que falar. Você tem que considerar a opinião dos outros, respeitar as opiniões dos outros e sempre ponderar, encontrar um consenso, encontrar uma resposta que possa ser de entendimento, de entendimento comum, de consenso. Então, hoje eu me considero assim. Uma das maiores dificuldades, eu penso, né, de quem está no executivo é essa relação com o legislativo. Sim. O senhor se sente hoje, tem uma boa relação com o legislativo? Já foi mais fácil, já foi mais difícil? Como é que anda hoje essa... A minha relação pessoal com o legislativo é boa, é normal, é salutar, embora o que eu percebo que, ao longo dos anos, de muitos mandatos e legislaturas que eu venho acompanhando, a própria política vem sofrendo uma certa degradação, a política vem sofrendo uma certa avaria, uma certa... digamos assim, ela vem trazendo cada vez menos compromissos de lealdade, de ética. As pessoas, às vezes, vão se deixando levar, muitas vezes, em vez de lutar por causas da política, por razões maiores, né, das políticas públicas, das necessidades de uma cidade, de um povo, de uma comunidade, muitas vezes querem cargos, cargos e cargos e cargos, que eu acho que é um fisiologismo da política, quando se centra apenas em cargos. Hoje eu vejo que muitos que estão na política, muitos que estão na vereança, eles focam os seus interesses em cargos em relação ao executivo, quando eu acho que deviam, né, de estar participando muito mais em ajudar o executivo a desenvolver as próprias políticas públicas, porque o governo da cidade não é só o poder executivo, o governo da cidade é o poder executivo mais o poder legislativo. Ambos os poderes compõem o governo da cidade. Então, é nesse sentido, né, que eu percebo que nós temos que rediscutir a política do ponto de vista do objetivo principal dos mandatos, que os mandatos têm que ter uma pauta de lutas, bandeiras de lutas, de proposições, de compromissos, de projetos, de causas que sejam pelo bem comum, muito mais importante do que simplesmente pleitear cargos. Aí. Qual obra física ou não o senhor faz questão? Porque, assim, cidade tem várias obras, cidade nunca vai parar de ter obras, sempre vão ter demandas diferentes. Agora, o senhor iniciou determinadas obras e tem muitas que estão no meio do caminho, físicas ou não, política pública, seja um hospital, seja uma política pública qualquer. Qual que o senhor faz questão de acabar antes do mandato? Assim, não, eu não acabo o meu mandato se eu não acabar essa obra. Várias obras, na verdade, porque quando eu comecei esse meu novo período de mandatos, agora, 2017, eleito em 2016, assumi em 2017, foram 4 anos, fui reeleito mais 4. Então, em 2017, eu iniciei o mandato fazendo um planejamento estratégico para o município de Itajaí. Foram muitas reuniões em parceria com a Univale que desencadeamos em toda a cidade de Itajaí e resultou num planejamento estratégico olhando Itajaí para 2040. Hoje Itajaí tem 220 mil habitantes. Daqui 20 anos praticamente, nesse período até 2040, nós vamos dobrar a população de Itajaí. Nós vamos chegar em 2040 com em torno de 400 mil habitantes. Então, dobrar a população não é só dobrar a população e as necessidades de creche, de escola, de pós-saúde, né, de tudo mais. Imagina que vai mais do que dobrar veículos também. Então, nós temos que preparar toda a infraestrutura da cidade, toda a mobilidade urbana, todo o sistema viário, né, e toda a qualidade de vida. Daí entram as macrodrenagens. Itajaí, por estar no nível do mar, tem muito problemas de alagamentos graves em vários pontos da cidade. Sempre sofreu com isso, então nós estamos realizando várias obras grandes de macrodrenagem, como no Rio Bonito, como agora iniciando em Cordeiros, como também no São Judas, na Fazenda, em vários outros pontos da cidade. Eu fiz, o governo Jandir já fez outras também. Então, muitas obras de sistema viário, desapropriamos já mais de 100 imóveis, estamos construindo binários, como fizemos o binário, não é, aqui da, eu vou dar um exemplo da Rua Uruguai, com a Umbilino de Brito. E abrimos, né, desapropriando, abrindo novos trechos de ruas, como agora vamos iniciar o binário do Oswaldo Reis, entre Itajaí e Balneário Camboriú, o binário da Lucy Canziani com a Cabo Rudolf lá na Praia Brava, como vamos iniciar o binário aqui de Cordeiros da Reinaldo Schmidthausen, entrando pela Rua Santo Agostinho, Odílio Garcia, descendo pela Eugênio Piscini, depois voltando pela Silvestre Moser, para ajudar ali toda a mobilidade em função dos estaleiros das empresas que tem nessa região de Cordeiros para Murta. Nós vamos construir as 4 fragatas para a Marinha do Brasil. Imagina a grande movimentação que nós vamos ter lá naquela região, por exemplo. Estamos preparando para poder suportar todo esse crescimento. Na Itajaí vai construir as fragatas, como eu estou falando, para a Marinha do Brasil. São 4 fragatas de altíssima tecnologia que tivemos o privilégio de conquistar essa construção. Estamos prestes a cortar a primeira chapa, a iniciar essa construção, que vai levar mais ou menos 10 anos a construção das 4 fragatas, mas não é só por 10 anos, né? Vai se projetar muito além, porque o que se estima é que a partir dessa construção das 4 fragatas, Itajaí vai se tornar numa referência do hemisfério sul na área da construção naval militar. Então, veja, são muitas obras, né? Muitas obras que estão em andamento, todas elas são importantes. Por isso, nós fomos buscar um financiamento, que é um investimento importante através do FONPLATA. Agora, o governador Moisés também integrou Itajaí no Plano Mil. Também vamos ter uma soma de recursos do Plano Mil e mais os recursos próprios. Na verdade, se eu somar tudo que nós estamos investindo em Itajaí hoje, nessas obras de infraestrutura, né, de macrodrenagem, de saneamento básico, de sistema viário, desapropriado, de tudo que nós estamos fazendo, passa de R$1 bilhão. Nós estamos com R$1 bilhão em investimentos em Itajaí, em obras de infraestrutura. Então, são muitas obras em andamento. Algumas delas ficaram prejudicadas por causa da Covid, durante esses 2 anos de Covid. A Covid trouxe muitos problemas, inclusive de defasagem nos preços, depois explodiram os preços dos materiais da construção civil. Nós ficamos um tempo com as obras paralisadas, agora, depois de um longo período, elas estão sendo retomadas, porque tivemos que também fazer toda uma revisão desses valores para poder, digamos, restabelecer a normalidade. Então, são muitas obras que estavam paradas, que agora estão reiniciando, e outras obras que nós estamos prestes a lançar as ordens de serviço, não é? Esse conjunto de obras, eu quero dar o máximo de celeridade para, nesse período de governo que eu tenho, concluir uma boa parte delas, a maior parte delas que eu possa concluir. Então, são muitas obras. Não lembra de um específico, não. Aquela ali eu não vou deixar para o próximo, não. Aquela ali é minha. Eu posso dizer, por exemplo, agora, tá, delas todas, nós vamos dar ordem de serviço nos próximos dias para uma revitalização da Rua Hercílio Luz. Nós vamos iniciar as obras da Avenida Marcos Conder, com rebaixamento da parte elétrica. Depois vamos fazer toda a Tijucas. Isso acaba no seu mandato? Sim. Eu quero dar ordem de serviço. Uma delas que eu não quero deixar para trás de forma nenhuma é a Via do Porto, que nós estamos chamando. É ali na altura da Marcos Conder com a Rua Silva, onde tem a 1001. Nós vamos desapropriar ali, vamos abrir, passando pelo Tony Center, saindo lá na Caninana, vem beirando a Caninana até na Rua Max, que ali vai ser uma via importante, porque nós vamos chamar de Via do Porto. E aí tudo que tiver, quem tiver no sentido, assim, vindo dali para o bairro, no sentido que eu estou falando, da 1001 em direção à Caninana, tudo que tiver à direita vai virar área portuária. Nós estamos agora prestes a concluir a primeira etapa da via portuária. Então, são muitas e muitas obras, muitas obras. É difícil dizer uma só especificamente. Todas elas eu quero, porque todas uma é tão importante quanto a outra. O que o senhor pensa? O que o senhor pensa da imprensa? Estamos finalizando? Precisamos finalizar? É isso? Não? Então, não quero ocupar mais do que o nosso. Tá. Temos 8 perguntas, uma por minuto. O que o senhor pensa da imprensa, da sua relação com a imprensa, mídias sociais e gente que acha que só porque pode comprar um microfone quer fazer podcast? Não, eu acho a liberdade, né, que cada um tem, no seu direito de ir e vir, no seu direito de expressar as suas opiniões. A democracia nos impõe essa condição. Eu acho que todos têm essa liberdade, só que tem que ter responsabilidade, né? Porque senão qualquer um, hoje, a partir de um microfone ou do próprio celular que cada um tem, ele se empodera, pode falar qualquer coisa sobre qualquer pessoa. Eu acho que tem que ter responsabilidade sobre cada palavra que é falada, sobre cada opinião que é emitida, né? Com responsabilidade. Então, minha relação é normal com a imprensa como um todo, não tenho nenhum problema. Defendo o trabalho de todos. A imprensa faz um trabalho muito importante, e hoje, cada vez mais, além da imprensa tradicional, comum, nossa, né, de televisão, de rádio, de jornal, da imprensa escrita, falada, televisada, quer dizer, as mídias sociais como um todo aqui, eu acho que elas têm um papel preponderante no dia a dia comum, né, da vida de cada um de nós. Tem que saber conviver com essa pluralidade, com essas diferentes opiniões, mas todos têm que ter responsabilidade no que falam. Cada palavra que é dita, que é dada, muitas vezes pode estar ferindo injustamente uma pessoa, pode estar denunciando de uma forma equivocada, pode estar caluniando, difamando. Então, eu acho que sempre tem que chamar a responsabilidade de cada um que usa essa poderosa arma de comunicação, seja o microfone, seja o celular, seja as mídias sociais, né? A palavra tem poder, então tem que ser usada com muita responsabilidade. Tá aí. O senhor falou que, olhando para trás, lembrando do início da sua carreira política, da sua vida, tem os mesmos ideais hoje. Mas, olhando hoje para as realizações que o senhor fez, tendo esses ideais, o senhor se sente mais satisfeito e realizado pelo que fez ou mais frustrado pelo que não conseguiu fazer? Não, me sinto muito mais satisfeito e realizado por tudo que foi feito, embora sabendo que muitas ideias, muitos ideais, muitos projetos não foram possíveis, porque também não é possível que se realize tudo, né? Ao longo do tempo, da caminhada que se tem, da vida, dos mandatos, da vida profissional, vida familiar, sempre, né, existem situações e condições, porque tudo é uma somatória de fatores para, no final, que cada projeto possa vingar, possa dar certo, possa ser realizado. Mas o balanço é muito positivo. O balanço é muito positivo. Das lutas que eu pude ter nos meus vários mandatos e como médico, de todo o meu trabalho, eu faço um balanço altamente positivo, de consciência tranquila, porque lutei sempre pelo bem comum, sempre como pressuposto lutando pelo bem comum, sempre pensando nos outros em primeiro lugar, no ser humano em primeiro lugar. Na saúde, sempre lutei pela humanização em todos os aspectos, em todas as variáveis, não é? Então, é isso, né? Sempre pedindo a Deus que me protegesse, que me orientasse, que me guiasse, para que eu pudesse ter essa lucidez e sempre esse compromisso de propósitos, né, dos melhores voltados para o bem comum. Então, é isso. Sim. O Léo, posso dizer que o balanço é muito positivo. Da minha parte, estou de consciência tranquila e quero continuar. Enquanto Deus me der vida, quero continuar lutando pelos mesmos ideais que sempre me embalaram, né, até aqui. O final do seu mandato, prefeito, é, de certa forma, o final de uma geração política na cidade, eu penso. O senhor foi oponente político, ou parceiro, enfim, né, na mesma época de Arnaldo Schmidt, de Jandir Bellini e o senhor, João Macanhã, talvez ali junto, né? E dessas personalidades, desses prefeitos, o senhor está finalizando o seu último mandato agora, não pode se reeleger, já é reeleito. O senhor entende que é o final, realmente, dessa geração de políticos da cidade? O senhor vê uma outra geração surgindo? Eu acho que é um ciclo que se completa. Esse ciclo, a vida e a política é feita de ciclos. Esse é um ciclo que está se completando, sim. Que se eu pegar ali do período Amilcar Gazzaniga, depois Arnaldo Schmidt, depois João Macanhã, depois Arnaldo Schmidt, depois Jandir Bellini, depois Volnei Morastoni, Jandir Bellini. Quer dizer, eu estou com, ao encerrar o meu mandato, eu estou encerrando esse ciclo destes políticos, digamos, que eu citei como referência, que marcam a história da nossa cidade em vários momentos. Então, agora, é uma nova geração que está surgindo, que já está na militância política e que é natural que se tenha essa alternância de poder, né? Não vou citar nomes aqui, vou apenas citar o nome do Tiago, meu filho, que é um desses representantes dessa nova geração de políticos. Ele já está no seu terceiro mandato de vereador, já foi candidato também a deputado estadual, agora é pré-candidato novamente. Então, eu tenho ele como uma referência, como um símbolo, por exemplo, que me sucede na minha vida política, na minha luta, né? Enquanto ele está na militância, eu também estou, e até quando e sempre que eu puder estar, vou continuar estando, mas é natural que ele é uma referência que me sucede, que me continua, dos meus ideais, dos meus sonhos, né? Dos meus mandatos, como foram até aqui. E assim como ele, são tantos da geração dele, da idade dele, na faixa dos 30 para os 40, né? Outros mais jovens ainda, outros um pouquinho mais idosos, mas geralmente nessa faixa, né? Que é uma nova geração que está aí já na militância política e que vai assumindo as novas responsabilidades para continuar cuidando da cidade, do nosso estado e do nosso Brasil. Está aí. Prefeito, as minhas perguntas estão encerradas. Acho que finalizamos bem no horário acordado. Quero deixar o espaço aberto para o senhor falar com o nosso povo, afinal, esse podcast é especial dos 162 anos da nossa cidade. Fique à vontade. Então, eu vou aproveitar esses momentos finais, justamente, né, para agradecer a Deus, em primeiro lugar, agradecer ao povo da nossa cidade, de Itajaí, pelos 162 anos de emancipação política e administrativa de história da nossa cidade. Eu digo que Deus fez Itajaí encantadora, uma cidade bela por natureza. Estamos aqui na conjugação do rio e do mar, esse portentoso rio Itajaí, que nasce lá no alto do vale, vem descendo o médio vale, chegando aqui na foz, semeando prosperidades, né? Construindo ao seu longo muitas cidades que são referência em todo o Brasil, que nos orgulha o poderoso Vale do Itajaí. Quando aqui chega, ele se abraça, o nosso rio se abraça com o mar, e desse abraço forte do rio com o mar, desse abraço forte, nasce a força da nossa cidade, que está em toda essa economia do mar, né? Que está o porto, somos o maior complexo portuário do Brasil, depois de Santos, somos então o segundo complexo portuário do Brasil, temos um porto poderoso aqui, referência nacional e até internacional. Nasce a pesca, somos o maior polo pesqueiro do Brasil, nasce a construção naval cada vez mais forte, construção naval de cada 10 barcos hoje no Brasil que são construídos, 7 saem de Itajaí, todos os tipos de embarcações. Agora vamos construir as fragatas para a Marinha do Brasil, entrando nessa construção naval militar. Temos todo o turismo náutico dos transatlânticos, marina, quer dizer, tudo que deriva daí. Então, a nossa poderosa economia do mar, que vem desse grande abraço do rio e do mar. E tudo mais que gravita em volta disso, a construção civil, o comércio, a agricultura, né, todos os demais setores. Então, só temos que agradecer a Deus pela nossa geografia, que dessa nossa geografia nasce a poesia das belezas do rio, do mar, das praias, das matas verdejantes do nosso entorno, mas também nasce a nossa economia, que é essa economia que eu falei, né, desse grande tripé porto, pesca, construção naval. Então, Deus fez Itajaí encantadora, nós temos que agradecer muito, e um povo de Itajaí que é sempre esse povo heróico, um povo trabalhador, um povo humilde, um povo simples, mas um povo muito acolhedor. As Volvo Xanreis são exemplos de quanto foi levado para o mundo a imagem acolhedora e feliz do nosso povo. Agora vamos sediar a próxima edição, a quarta já da Ocean Race, no próximo ano. Então, o próprio povo valente que construiu o porto, porque esse porto hoje tem equipamentos como o Portainer, mas décadas e décadas atrás, os arrumadores, conferentes, consertadores, estivadores, todas as categorias de porto levavam nos ombros ou no lombo as mercadorias para embarcar, desembarcar dos navios. Então, sempre foi um povo muito trabalhador, valente, o povo pescador, os nossos pescadores, pelo mar adentro, enfrentando o mar bravio, marca de um povo valente e trabalhador como o nosso. Então, eu digo assim, né, a gente se orgulha muito. Itajaí chegou hoje numa referência nacional. Nós somos de mais de 6 mil municípios brasileiros. Nós somos a 34ª economia do Brasil. O Brasil, hoje, Itajaí, é à frente de muitas grandes cidades e capitais. Nós somos a 34ª cidade na economia do Brasil. No ano passado, nós mandamos para os cofres federais 16 bilhões de reais. Nós somos a 12ª cidade do Brasil que mais arrecada para os cofres federais. Veja só a importância da nossa cidade. Nós somos a 2ª cidade da economia de Santa Catarina. Todo o movimento econômico caminhando para ser a 1ª cidade, se Deus quiser, muito em breve, né? Na geração de empregos, em vários exemplos de políticas públicas. Então, temos um planejamento estratégico que está conduzindo, orientando o nosso desenvolvimento, crescimento, que é o PEM, né? Observando as ODS, que são os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável do Milênio, a partir da ONU. Então, só tem que agradecer esse momento muito especial que nós estamos vivendo, com muitas obras de infraestrutura, e também procurando cuidar do lado humano social da cidade, porque aí na educação, na saúde, na cultura, no esporte, na assistência social, em todas as áreas nós precisamos garantir o bem-estar, que isso tudo, todo esse potencial que a nossa cidade tem, todas essas obras se traduzem em qualidade de vida, para que as pessoas tenham uma vida melhor, né? E o nosso planejamento estratégico, para concluir, eu quero dizer que ele determinou que essa cidade que nós estamos construindo, olhando para 2040, nós queremos chegar lá, que Itajaí seja uma cidade moderna, sustentável e com justiça social. Moderna porque cada vez mais nós temos que incluir as tecnologias, a inovação, a internet, os aplicativos, tudo, em todas as políticas públicas, desde marcar uma consulta até para controlar o horário dos ônibus no transporte coletivo ou em qualquer outra circunstância. A nossa vida cada vez mais vai ser, digamos, tomada no lado bom, correto, né, da modernidade. Por outro lado, ela tem que ser sustentável, porque não adianta a gente crescer, se desenvolver e destruir o nosso meio ambiente, destruir a nossa casa. Temos que ter um desenvolvimento equilibrado, né, de tal maneira que o meio ambiente seja preservado, tendo esse equilíbrio. Também não é só impedir o desenvolvimento, mas também não é destruir tudo. Nós temos que ter um equilíbrio. Então, por isso, o desenvolvimento, nessa condição, se chama sustentável. E com justiça social, para que tudo que essa cidade tem de potencial, de bom, de recursos, se traduzam em bem-estar, em qualidade de vida, em políticas públicas, né, para que todos se sintam bem, felizes, realizados. Então, é essa cidade que nós estamos comemorando 162 anos agora, e tenho certeza que ela vai cada vez mais firme, forte, altiva, né? Do porto para os mares, ganhando o mundo e sendo respeitada. É aí. Prefeito, quero agradecer ao senhor pelo seu tempo, pela sua disposição, por não ter cortado nenhuma das perguntas aí que a gente sem fez. Censura. Sem censura, com respeito e sem censura. Quero agradecer porque esse aqui é um podcast da cidade, é um podcast da região, e é uma alegria, mesmo pessoalmente não fazendo parte do seu grupo político, o senhor me recebeu aqui, o senhor me deu essa abertura, a sua assessoria me tratou com muito respeito, com muito carinho, então fica o nosso agradecimento, e peço para vocês agora jogar isso para frente, por favor. Compartilha, curte, comenta, fala bem, fala mal, mas fala de mim. Um forte abraço. Quer falar mais alguma coisa, prefeito? Não, tudo bem. Está tranquilo? Ótimo, um forte abraço, que Deus abençoe a todos, e parabéns, Itajaí, pelos seus 162 anos. Valeu, pessoal.